Mãe, mas como é que a senhora tá lidando com essa situação? É, tô puta, né? Boa tarde, como vai? Tudo bem, senhor? Tudo bem. Meu apartamento não está à venda, eu não vou vender, tá certo? E qual a proposta deles? A ideia é manter o nome do mesmo edifício que existia aqui nesse lote. Existia? Teve nem curiosidade de saber o que era? Não. Essa é minha irmã, né? Todo mundo saiu de lá, menos a senhora. Se a senhora pensar direitinho, a senhora tá sendo egoísta. Ô, minha gente, o que é isso aí? O que é que vocês estão fazendo aí? Isso aqui tá sob minha responsabilidade, é meu primeiro projeto e eu vou atacar. Você sabe alguma coisa sobre essa gente? Tá querendo me botar medo. É, mas é bom ter um pouquinho de medo mesmo, né? A senhora é muito teimosa. Às vezes a senhora parece uma mistura de velhinha com criança. É que eu sou uma velhinha com criança. Tudo junto. Hoje trago em meu corpo as marcas do meu tempo, a fossa, a fome, a flor.